que eu vou te contar. Uma terça-feira difícil de esquecer para um taxista lá de Governador Valadares, no leste de Minas. Difícil de esquecer. Ele viveu, minha gente, momentos de terror durante a madrugada após ser rendido e sequestrado por bandidos. Então eu quero que você acompanhe comigo os detalhes dessa matéria que foi feita pelo Luiz Felipe Siribelli. É com você, Felipe. De acordo com o taxista, era por volta de 1h30 da manhã quando um homem alto, magro e bem vestido chegou até este ponto de táxi e solicitou uma corrida. Chegou esse indivíduo perto de mim pedindo, perguntando quanto eu levava no bar Vitória. Aí deu o preço, ele aceitou. Aí fomos até lá. Chegando lá no final do ponto do ônibus, ele mandou entrar. Não, que eu entro no bequinho, apareceu mais dois e me renderam, mandou descer do carro e encostar no carro. E me pôs no porta-mala preso com a sacola amarrada. De acordo com a polícia militar, um quarto suspeito pode estar envolvido no crime. Andaram mais um pouco, pegaram mais um, quatro elementos. Aí eles andaram aproximadamente 100 quilômetros para ir e 100 para voltar, 200 quilômetros. Aí segundo ele, nesse meio tempo aí, eles foram em alguma área para ser rural, pegaram alguma coisa e ouvi um disparo de arma de fogo, que não dá para precisar o que seja. A polícia prendeu dois suspeitos na cidade de Nassib Haidan, que fica a 90 quilômetros de Governador Valadares. Um adolescente que estava com um ferimento na mão e recebeu atendimento médico no Hospital Municipal de Valadares foi apreendido. Exames vão comprovar a causa do ferimento. O perito está fazendo seu trabalho ali, porque tem algumas manchas de sangue no veículo. O perito está fazendo um trabalho ali para guardar provas aí para um futuro empenho aí de um homicídio ou de algum roubo aí com vítima. O taxista conseguiu sair do porta-malas logo depois que os criminosos abandonaram o carro. Ele estava em um matagal no bairro Olímpico, em Valadares. Os bandidos roubaram um chip de celular e R$ 80 em dinheiro. A vítima não sofreu ferimentos. Felicidade, é coisa do meu filho, poxa. Eu tinha tratado meu filho, acho que por isso que me matou. É, o senhor tem que ir para casa mesmo, abraçar os filhos, né? E olhar para Deus, agradecer ao Deus que o senhor acreditar. Porque, na verdade, minha gente, vocês concluíram aí comigo ao final, que o que foi levado dele foi um chip de celular, custa, sei lá, 10, 15, 20 reais, e R$ 80, fruto do trabalho de um trabalhador. Aí esse cara que roubou, esses bandidos que roubaram, vão ter direito a tudo. Eles têm direito a uma palavrinha, chamada ampla defesa. Eles têm direito, o bandido tem direito a, entre outras coisas, há um advogado gratuito, pago pelo Estado. São os heróis da Defensoria Pública, os heróis. Tomam conta de pilhas e pilhas de processos. Eles têm direito de comer todos os dias, café da manhã, almoço, café da tarde, jantar, café da noite. Eles têm direito. Eles têm direito a progredir de regime, se fechado para o semiaberto. Eles têm direito de sair para o semiaberto e ir trabalhar. Se tiver carteira assinada, quando foi preso, tem direito a receber o auxílio reclusão. Olha o que eu estou falando com você, já enchi uma mão. Eu consigo encher mais umas quatro dos direitos que eles têm. Eles têm o direito de infernizar a nossa vida. Agora, esse senhor taxista aí, ó, ele não tem direito a nada. Ele só tem o direito e o dever de dobrar o joelho dele no chão, olhar para cima e falar assim: meu Deus, muito obrigado por eu estar hoje com condições de dar um abraço pro meu filho, dar um abraço pra minha filha, porque do jeito que a coisa tá indo, nós invertemos completamente os papéis. Completamente os papéis. O nosso país, a nossa organização social, a nossa organização civil, ela existe para dar aos bandidos e criminosos os seus direitos. Mas ela nos obriga a esperar o dia D para poder receber vacina. Ela nos obriga, a sociedade que nós estamos vivendo, ela nos obriga a ficar não sei quantas horas esperando o médico. Ela nos obriga, e aí eu recebi uma mensagem hoje pela manhã, e você sabe que aqui, quando eu tenho razão, eu sustento, e quando eu não tenho razão, eu peço vênia, mas eu recebi aqui, a Gabriela vai soprar para mim no meu ouvido, uma mensagem que chegou de um dos professores de contagem, por exemplo, naquela matéria que você já viu. E se não viu, eu te conto rapidinho. Escolas municipais em contagem estão de greve.
porque prefeito e professores não se acertaram. E eu disse que um dos dois estava falando mentira, porque eu não conheço nenhuma relação que está conflituosa onde um deles não deixa de ter razão. E aí a professora disse que não gostou do meu comentário, porque eu achei que eu fui injusto com eles, professores, né, e com a luta deles. Olha, a minha mãe foi professora. Então eu não sou classista para defender o professor. Eu só acho que o juramento que vocês fizeram é aquela coisa que eu digo sempre. Quer negociar? Quer negociar? Junta um grupo de professores, um grupo de advogados, um grupo de médicos, um grupo de garis, um grupo. E levem essa negociação adiante. Elejam líderes e levem essa negociação adiante. Agora, o que não pode acontecer, meu amigo, minha amiga, professor e professora, o que não pode acontecer é vocês, após o juramento feito, é vocês deixarem de cumprir com o desiderato da profissão. Assim como eu digo a mesma coisa do motorista de ônibus, que paralisa tudo porque quer a categoria dele defendida. Não, não paralisem. Escolham lideranças e coloquem para negociar. Não prejudique a população. Foi isso que eu disse. E quando eu disse mentiroso, porque não existe nunca e nem poderá existir, enquanto conflito, duas verdades. Não existe duas verdades. Se existirem duas verdades, não há conflito. Então, se vocês estão em greve aí, ou é o prefeito, ou é a parte dos professores, um de vocês está falhando, eu não sei ainda quem é. Mas estou pronto para eu ir até aí, pessoalmente. Eu vou até aí, pessoalmente. Ouço vocês, sem nenhuma presunção. E não vou tirar a minha composição, não. Eu vou tentar intermediar, quem sabe? Quem sabe não está faltando diálogo, né? Agora, não venham me criticar. Não venham mesmo. Ou melhor, se vierem, venham com argumentos.